Olá, inscrito! Tudo bem com vocês? E aí, como que foi o jogo da Argentina? Jogão, né? É, Messi jogou muito hoje. Fiz um golaço, abriu o placar e olha que saiu mesmo. Veja aí. Lionel Messi, sua praga, você estragou a minha felicidade. Argentina e México deveria ser a minha salvação, mas viram um inferno. Que bom, garotinho aqui nos memes. Vamos ver outro aqui. Futebol rei. Carregaram a seleção nas costas sozinho. É para poucos. Lionel Messi consegue fazer isso com maestria. Ele é diferente, é muito diferente. Vamos ver outro. Edu. Quem cascudo da bola sentiu até vontade de tirar, mas Messi ficou quieto. Você já sabia que a chance de dar merda era grande. De Messi a Cristiano Ronaldo, você só pode falar quando o jogo termina. É verdade. O jogo estava na metade do segundo tempo e Messi resolveu. Enzo Fernandes também aqui, ó. Esse garoto tem apenas 21 anos. Enzo Fernandes é muito craque. Tem apenas 21 anos e mudou a história do jogo. Já vinha fazendo grande temporada pelo Benfica. Alguém entende porque ele não é titular? Que absurdo! Esse rapaz tem apenas 21 anos. Entrou para mudar o jogo. Parabéns, Enzo. Você joga muito. Deu uma devolvinha. Jingle pra cá, jingle pra lá. Colocou na gaveta. Parabéns, Argentina. Agora tá com esperança de se classificar, com certeza. E na última rodada agora vai ter uma grande chance contra a Polônia. É isso aí, meus amigos. Um abraço a todos. Até o próximo vídeo. Deixe o seu coraçãozinho.